Mais uma ação do programa Mossoró Limpa. Nós estamos agora com uma equipe de 0 hora às 6 da manhã. Acrescentamos mais um esse mês, então agora temos 24 horas equipes limpando a cidade. É um volume muito alto do mato devido às chuvas e aí a gente está combatendo, aumentando o número de equipes. Estamos com as equipes do dia a dia da rotina em vários bairros. São equipes que foram agregadas para melhorar a limpeza da cidade de Mossoró.